Todos queremos entrar no espírito. Vá, vão lá de mãozinha a dar. Entrem lá no YouTube. Lá vão eles para entrarem depois num casal apaixonado. É o Alicia Keys e Usher. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical thing define what we think. Lindo! É Natal, é Natal!